Agora o assunto é medicamento genérico. Quando você precisou comprar um medicamento, você já ficou na dúvida se levava a versão genérica ou não? Já, né? Quem nunca? Mas sabia que os genéricos têm a mesma qualidade do medicamento de referência? A mesma, hein? Além disso, por conta do ótimo custo-benefício, eles possibilitam que mais brasileiros tenham acesso a medicamentos de uso agudo ou crônico, ou seja, a tratamentos prolongados. Sim, os genéricos têm um papel muito importante. São seguros e eficazes. E quando a gente fala de eficácia, a gente fala de Medley, claro. Medley é o genérico mais recomendado pelos médicos. É qualidade que cabe aí no seu bolso, pode confiar. Você quer saber tudinho sobre essa marca que há mais de 25 anos oferece produtos de qualidade a milhões de brasileiros? Entra no site que tem tudo explicadinho. Acessa aí Medley, eficaz em tudo que faz. Música.